dia, VDC! Como é que vocês estão? Se você é novo no canal, já se inscreva aí para fazer parte dessa família linda aqui do YouTube, aqui, VDC, canal da família brasileira. Começamos o dia hoje repleto de novidades e... Não tem novidade nenhuma, só quis falar. A Paola está no quinto dia já, amor? Quinto dia de foco na dieta. Tu pode se pesar a primeira vez quando? Daqui a 20 dias. 20 dias? Ai, eu não ia aguentar não, eu ia querer me pesar antes. Por quê? Hoje é domingo, galera. O que a gente vai fazer hoje, mano? Tá um dia tão bonito. Porque ontem eu fiquei só o pó em casa, deitado o dia todo. Eu estava de ressaca. Paola, como vocês viram no vídeo de ontem, a Paola foi pro restaurante mexicano, aniversário da Jussi. E ela foi pedida em casamento, cara. Que legal. Muito legal. Zé, você perdeu. Perdi essa cena. Mas a galera viu aí, eu vi também editando. Hoje é o domingo, estou falando de novo. Desculpa, quando acordo eu fico repetitivo. Na verdade... É, só quando eu acordo, tá? A Paula fala que eu sou muito repetitivo. Eu sei que eu sou meio repetitivo às vezes. Enfim, vou acabar de editar o vídeo lá em cima pra começar o nosso domingo. Paula continua firme e forte na dieta dela. Quinto dia já de dieta. Vem, filho, trabalhar com o papai. Tá um dia incrível. Olhem isso, gente. Se não está um dia incrível, velho. Manos, olha isso, cara. Eu gosto muito de mostrar o dia pra vocês que... Eu sou muito apegado às coisas simples da vida, ó. Na moral, velho. Eu sou muito apegado às coisas simples da vida, sabe? Você vê, tipo, o dia bonito, as árvores, as folhas, as plantas, ó, as frutas. Eu aprecio essas coisas, sabe? As pessoas deveriam mais aproveitar isso. Ver o dia, ver o sol, sabe? Acho maneiro isso. Hoje, talvez, a gente vá sair mais tarde. Talvez a gente vá num eventozinho que tem direto aqui perto de casa. É o Gastrobeer. É um evento aí que eu já filmei algumas vezes pra vocês, que tem uns food truckzinho, tem umas barracas de cerveja, tem uns hambúrgueres diferentes e tal. Aí eu vou ver se eu vou lá mais tarde. Minha irmã tá querendo ir lá também. Apesar da minha irmã também estar de dieta, mas ela tá querendo ir lá. Vamos ver o que a gente faz. Vocês vão acompanhando aí no vídeo com a gente, demorou? Então já clica em gostei agora aí, se você tá gostando de vídeo todo dia. Se não tiver muito like, a gente para de postar vídeo todo dia, porque vocês têm que estar gostando. Pra gente continuar, vocês precisam estar gostando dos vídeos todos os dias, tranquilo? Né, filhote? Se as pessoas não clicam em gostei, como é que eu vou saber que elas estão gostando? Entendeu o raciocínio? Ah, moleque. Então clica agora aí, vai. Vou esperar você clicar. Tá vendo? Você não clica. Aí isso eu fico triste, cara. Você tem que clicar aí, cara. Não custa nada, velho. Não custa nada pra você e me ajuda demais. Oxe. Isso se chama foco. Caraca, verdade, ficou bom, hein? Na verdade, isso se chama salada. Sabe como é que foi esse frango que eu fiz aqui? Foi uma receita nova. Hã? De quê? Eu fiz, bati o ovo, temperei o frango e passei na farinha de linhaça. E botei pra assar. Aí ficou como se fosse a milanesa. É, acho que o Kiko tá querendo. Não dá, né, filho? Mamãe já tá de dieta. Se você comer a comida da mamãe, aí não dá, né, filho? Como é que ele fica com a patinha, gente? É muito maluco esse cachorro. Já provamos? Não, acabei de almoçar. Não, vai, tem que comer. Tô satisfeito. O pessoal falou que eu tinha que fazer dieta também pra te apoiar. Também acho muito justo. Bom, mas eu não gosto de fazer dieta. Você não tá magrinho não, meu amor. Eu sei que eu não tô magrinho, mas eu não gosto de fazer dieta, cara. Pô, essa dieta, então... Pra eu fazer dieta, eu tenho que estar, sei lá... Morrendo, né? Hã? Morrendo. Não, não morrendo, mas fazendo uma atividade física. Tudo bem que eu danço, mas... Carinha, quanto tempo você não aparece nos vídeos, carinha? Vem cá, o que, que você tá na boca, querendo chamar a atenção do papai? Então tá quase bom. Que é isso na sua boca? Que é isso na boca de vocês? Que é isso, cara? Você tá chorando? Deixa eu ver o que é isso que você quer chamar minha atenção. Caraca, ele não me dá, velho.
você também agora com isso? Que isso, Bruce? Aí. Nossa, Mentos, velho. Olá. Vão em casa ainda? Chega lá, acabou o show. Para, olha a briga. Você quer morrer? Saiu da dieta só um pouquinho, né, amor? Só uma colherinha de açúcar. Ah, saiu da dieta. É. Tudo de bola. Eu vou mandar.
Salivas com as amigas aí, ó. Fazer o nosso andar. Aqui, vem, vem. Ó, é pra um lado, pro outro, pra frente, pra trás. Ah, é. Entendeu? Eu fazia assim. É com o mesmo pé, vai. Nós andamos iguais. Um lado pro outro, pra frente, pra trás. Nós. Aê! Até que enfim, a criança aprendeu. Claro que não, é porque a Sara me ensinou a fazer assim, pra frente e esse pra trás. Não, está errado. A Sara está errado. Seu tio que está certo. Porque eu sou o melhor tio que existe. O papai chegou em casa. Que alegria! O papai chegou! Gente, vocês não têm noção da fome que o elefante está. Estou com uma fome de elefante, galera. Vou até pingar um colírio aqui para lubrificar os meus olhos. Olha, gente, que festa! Olha, a gente chega de cima correndo. Ninho! Vem! Dá um beijinho pro pai! Dá um beijinho pro pai, Ninho. Dá um beijinho, papai chegou. Ninho. Então, ai, meu Deus. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Esperamos que vocês estejam gostando dessa maratona aí de vídeos todos os dias. Tá difícil, mas a gente tá conseguindo, galera. Então já deixa o seu like aí. Se inscreve no canal, compartilha, faz tudo que tem direito, porque é isso aí, galera. Agora eu vou fazer um belo lanche, porque eu estou cheio de fome. E um beijo para todos vocês.